Juntos pra criar infanteja. Eu falei, vou pagar o meu contato.
o desenho, o cartoon mais famoso do mundo, o Mickey. Que quem não assistiu, gente, o Mickey? Eu! É filme. Ah! Pega talvez não possa um ratinho, mas a gente pode estar conversando. E o meu look é a cor e o preto. Ultimamente a gente tem vivido uma época muito dark no nosso, na nossa comunidade. As bichas meio que querem se matar o tempo todo. E o preto, a gente já fez dizer um minuto pra isso. Não vamos nos matar, minha gente. A gente tá... Tem gente nervosa, né? Arroba drags vereadoras. Vamos lá agora você, Ana. Por que a gente falou do seu look? Que eu acho que eu estudei quando eu vim. E o segundo é a Jessica Rabbit. E pra mim trazer esse conceito, eu fiz com que a Jessica Rabbit estivesse se disfarçando da Beth. Por isso eu estudei. Marife Queija, Amber Ving, Annie Love. É com vocês, meninas, arrasem. You better work.